Eu sei que eu vi meu boneco nível 1 ali, mano. Eu não gostei muito disso. Mano, o meu tá level 1 também. Peraí. Skipinho declarou guerra. Eu só fiquei o dia inteiro na fila e agora dropou a fila e não consegui entrar. Skipinho declarou guerra? Ué, mano, do jeito que ele tá, vai ser guerra da minha idade, né? Olha o Minus Plate. Cadê o Ubisoft, mano? Ô, oh, vou declarar guerra, hein? Quero ver ficar na fila mais que eu, hein? Ah, o Ubisoft tá jogando Grounded. Eu só tô feliz porque eu tive que...